Bom, pessoal, vocês viram aí que dessa vez eu deixei vocês assistirem os vídeos sem eu ficar falando, porque é um teste curtinho, até porque eu já expliquei inúmeras vezes que a qualidade da câmera frontal é exatamente a mesma no 12 Mini, no 12, no 12 Pro e no 12 Pro Max. Exatamente a mesma. Exatamente a mesma também na ultra grande angular em todos, tá? Exatamente a mesma câmera principal traseira também do 12, 12 Mini e 12 Pro. E só o 12 Pro Max que tem uma câmera de sensor maior, tá? Eu gosto muito da câmera, a qualidade é idêntica em todos. Você não tem o Extended Dynamic Range em 4K 60 na câmera frontal, perdendo assim para a linha Note 20 Ultra e S20 na qualidade de 4K na parte frontal em 60 frames, tá? Agora eu tô em 24. Beleza? Veja umas fotos aí depois. Tchau. É igual, cara. Tem vários vídeos aí. Vou deixar link aí em cima, ó. Clica aí em cima, card, para você assistir até comparativos dos outros iPhones do 12 e do 12 Pro Max que eu já fiz aqui no canal também. Beleza? Bora ver as fotos.